E aí galera, atividade? Aqui quem fala é o Dan e sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje estamos aqui com meus primeiros 30 minutos de um jogo pessoal, de verdade. Um dos jogos mais tops que eu já trouxe aqui no canal, chamado Warframe. Você já deve conhecer, é um jogo que vem se desenvolvendo aí ao longo de anos e é top, tá? Primeiro, antes de eu começar a falar sobre o jogo, antes de eu começar a falar sobre tudo aqui, eu preciso que você se inscreva aqui no canal e curte o sininho. Por favor, por quê? Muita pessoa vem aqui, assiste o meu conteúdo e não se inscreve, não curte, não. Como que eu posso dizer assim? Às vezes curte, não se inscreve, assiste e deixa de se inscrever. Então, assim, eu vou deixar minhas redes sociais aqui pra vocês. Se inscreve lá pra gente se interar. Pra gente estar mais perto um do outro, esqueci como é que fala a palavra. Se inscreve aqui pra me fazer perguntas no Twitter, no Instagram. Eu tô muito online lá. Tipo, a gente fica o tempo todo batendo papo. Com as pessoas que gostam de fazer isso, é claro. Então, se inscreve aqui, a nossa nação precisa crescer e venha fazer parte desse time, beleza? Então, bora lá. Pessoal, desenvolvido pela Digital Extremes para Microsoft e Windows, PlayStation 4 e Xbox One. Em Warframe, os jogadores controlam os membros de uma raça chamada Tenno. Como assim uma raça? É como se fosse uma raça humana, só que a raça chama Tenno, beleza? É uma outra raça alienígena. Uma raça de guerreiros antigos acordaram de séculos de criogenia ou criogênia, não sei como fala, para se encontrarem em uma guerra de facções diferentes. Como assim? Uma raça antiga acorda, pessoal, tipo, pra ajudar o universo. Vocês vão ver aí na gameplay que tá foda, tá foda. As missões estão espalhadas pelo nosso sistema solar, isso que eu achei mais top ainda. Exemplo, você faz missões lá na Europa, na Lua Europa, em Marte, em Vênus, e tem uma hora lá que abre o mapa e você consegue ver o sistema solar inteiro e escolher as missões, é bem top. A Digital Extremes, pessoal, começou o Warframe Beta, né? Fecharam assim, beta. Lançaram a versão beta no dia 24 de outubro de 2012. Olha a idade que tem esse jogo. Desde então tem tido várias versões e lançamentos de correção. E a Open do Beta foi lançada no dia 25 de março de 2013. A versão para PlayStation 4 foi também desenvolvido e lançado no dia em novembro, né, de 2013, enquanto a versão para Xbox One foi lançada dia 2 de setembro de 2014. E agora, dia 1º de janeiro de 2018, lançaram essa versão que a gente vai jogar agora com algumas atualizações online para Microsoft Windows. Então, assim, o jogo é completo, cara. O jogo foi, tipo, ele vem se completando desde 2012, ou seja, são 5 anos que o jogo vem se completando, se alocando no mercado. E olha esses números, pessoal. Ele é um jogo free to play, um jogo grátis na Steam. Você chega lá e baixa grátis, né? Claro que tem alguns itens, algumas skins que você tem que comprar se você quiser, mas isso não te dá vantagem nenhuma dentro do game. E ele é de ação, tem uma ação, um pouquinho de aventura e principalmente com FPS, vocês sabem que é a minha paixão. Pessoal, eles têm uma comunidade, que eu vou colocar aqui na descrição. A comunidade do Warframe tem mais de 3 milhões de pessoas ativas na comunidade dos caras. Então, assim, é um jogo, é um puta gamer, desculpa a expressão. E com a média de 50 mil pessoas online diariamente e simultaneamente. Ou seja, é bom ou não é o jogo? O número manda ou não manda? E eu vou ler pra vocês aqui a história, né? Tipo, a história do jogo mesmo. Eu fiz questão de ler essa história pra vocês entenderem o universo que eu tô inserindo vocês. E assim que eu acabar, a gente já corta pra gameplay, beleza? Então vamos lá. Eles eram chamados de Tenno, guerreiros de lâmina e arma, mestre da armadura Warframe. Aqueles que sobreviveram à guerra antiga foram deixados à deriva entre as ruínas. Agora, eles são necessários mais uma vez. Os Greener, com seus vastos exércitos, estão se espalhando para todo o sistema solar. Um chamado ecoa através das estrelas, convocando a raça Tenno para lutar de um lugar antigo, e eles convocaram você. Deixe a Lotus te guiar. Ela resgatou você de uma câmara criogênica e lhe deu a chance de sobreviver. Os Greeners vão lhe encontrar. Você deve estar preparado. A Lotus ensinará você a usar o Warframe e os segredos para liberar os seus poderes. Venha, Tenno. Você precisa estar nessa guerra. Bora pro vídeo.
Mano, tem. For generations you've slept. Você dormiu por gerações sem propósito, sem um chamado para lhe acordar. Mas agora algo surgiu nas ruínas da guerra antiga. Protect the twisted crusade they have begun. To transform the scattered colonies into an empire. To see that the Tenno, hidden and asleep, will never awake. Very good court. Primeira coisa, galera, eu vou abaixar o som aqui. Deixa eu ver se é. Primeira coisa, tio, que eu vou fazer aqui é abaixar o som, tá ligado? Vamos lá, Excalibur. Corra entre os inimigos enquanto os fatia. Emite flash brilhante carregando todos os inimigos no raio pequeno em alguns segundos. Lança, blá blá blá. Make. Forças magnéticas. Cria campo magnético. Emite pulso de energia. Lança projétil de choque. Atordoa. Oferece uma breve melhoria de movimento que afeta os aliados ao seu alcance. Volta um obstáculo de energia fornecendo abertura para os inimigos. Caraca, hein? Agora eu não sei quem eu quero, velho. Caraca, fodeu. Mano, essa aqui parece ser top, fraga. Mas esse aqui também. Ah, vou nesse aqui mesmo, tio. O cara tem umas espadas cabulosas ali. Wake up, Tenno. I see the Lotus has tried to wake you. Pity. Tentou, não, ela conseguiu, seu otário. You're my prize now, Tenno. No. We are taking this one with us. What has he done to you? I can't lose another Tenno. I am searching your Warframe's power systems. Quick, use your power. Defend yourself. Como é que bate? Como é que usa? Dois pulos. Como é que usa meu poder? Cê é louco? Olha, eu dou. Que isso? Pera. Sai fora, tio. Que aquilo? Pera. On out.
louco? Que jogo é esse? Olha o que eu aprendi. Olha o que eu aprendi. Que isso? Vou matar ele assim, quer ver? Ó, se liga só. Mano, eu sou meio com ele. Tem... Pula. Uhul! Olha! Caralho! O que é isso aqui? O que é isso? Só tem o poder só. Mano, pera, vou tentar dar aquele golpe ali. Nossa senhora! An extraction ship is on its way, but the Grineer will be hunting you. Arm yourself. Pra que coisa eu posso fazer isso aqui, ó? Você quer o quê? Faca. Pegar com X. Caralho. Que isso, velho? Que isso? Que jogo é esse? Que jogo é esse? Que jogo é esse, meu Deus do céu? There's a cache of weapons ahead. Grab what you can. Your warframe is out of power. Use another weapon. Your warframe tá sem ele. Peraí. Galera, vou tentar baixar o volume aqui um pouco do jogo, tá ligado? Aí. Mano, olha altas máquinas, olha esse gráfico, velho. Para. Gostei de fazer essa paradinha aqui, mano. O cara pula e já dá meio que uma parafuseta. Isso, lagou tudo. Gente, o PC tem que ser bonzinho, viu? Mano, eu sou um ET. Sou um alienígena, tipo, um defensor da galáxia. Que isso? Ah, foi o tio ali. Vai morrer, otário. Só vem. You're not ready to face war now. Só vem. Use your melee weapon to block the beam and get só inside. Vem. My decrepit heart is pounding. Ah, você vai ficar this sumindo agora. Celtic desaparece. Lock the area down. This Celtic desaparece agora. Galera, eu tô sentindo que eu tenho que meio que... Get to the console and release the lockdown. Do that and I will guide you to your alt ship. It's caralho. Your chance. Esse cara faz altos... The Queen wants to destroy you, but I... Que isso? Aqui é só uma bala. Uma bala pra cada um. Pode vir. Pode vir, não. Como disse o Brunão. E como que isso? Ah, eu posso apertar X também, mas eu posso explodir a parada toda, né? Não posso. Aí, ó. Mano, eu tenho que aprender como que pega essa parada, velho. Agora tá passando. Nós estamos indo salvar um cara ali. Nós usamos espada também, menino. Aqui nós é de um ninja elite. Caralho, tem uma máquina ali fazendo um barulho da porra, tá igual meu PC, mano. Que isso? Já tô com a mãe aqui da parada, olha. Mira já tá andando cravada, tio. Tenho dodge quando eu for jogar CS. Vai sair nada. This is the prison block. If you can avoid detection by the warden, it may be easier to get Darvo out. Bypass the security so we can enter. Esta área é totalmente protegida. Ela mandou a gente examinar a área e ir com cautela. Mas nós vai fazer o quê?
meter o louco. You've been spotted. Get ready for a fight. Bota a cara, bota a cara, bota a cara. Caralho! Moleque, aquele cara ali, ó, deu em mim um pau. Ó, tomou na cabeça, fi. Olha e tap, já fragou. Tem que ir pra lá, velho. Bota a cara, Lemão. Bota a cara, Lemão. Search these cells for Darbo. He has to be here somewhere. Bota a cara, Alemão. I owe you for this, Tino. I will get my entourage to meet us in orbit once we're clear of this mess. Extraction is ready. Remember, your success here depends on getting Darbo out of there alive. Eu tenho que tirar daqui vivo, é isso mesmo? Vem, tio, logo. The Lotus must be desperate to send you fetching greedy fools. Mete o fetch. Como é que abre essa porta aí, tio? Cola aí. Não vou poder te deixar pra trás, né? Por isso que agora eu vou ter que ir na... na cautela. Cadê você, velho? Você é um velho burro, viu? Vem! Vem! Tira a cara, Alemão. Vem, ô, gordo. Override successful. Let's get going. Vem, tio. Sai daí, ô idiota. Tem que ficar aqui tomando bala pra esse cara. Ó o cara, Zé. O cara é loucão. Cara, ele é loucão de Kisuke. Cadê ele? Alarms reset. Vem aqui. Vem, ó, arrombado. Vai tomar tiro aí, tio. Now the Ascaris has burrowed deep enough to give me influence. Shall we see how your shields work? O shield já tá traçado já. Vou morrer pra mim. The Ascaris is letting Vor control your shield. We must figure out how to remove it. Avoid taking damage while I try and block him. E aí, Dom?
isso? 2 HS. Cê é louco, cê é louco. Quase morri. Eu, esse pulinho. Vem, tio. Quem é o resgatador aqui? Quem é o cabuloso? Quem tá arregaçando na boca do balão? Bora, tio, bora, tio, bora, tio. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Como vocês puderam ver aí, tem... Mano, o jogo é doido demais, velho. Vou continuar jogando aqui. Se vocês quiserem mais desse jogo, pede aí, coloca aí embaixo. Se esse vídeo tiver ficado um pouco maior, porque eu quero pôr ele com no máximo 15 minutos. 20 no máximo. Se ele ficar um pouco maior do que isso, me perdoem. Mas assistem, porque o jogo é muito foda. Eu fiz uns cortes aí pra poder ficar... menor, mas pra vocês verem, basicamente a gameplay, porque esse jogo aqui, pessoal, não é uma série, tá? Os jogos que eu trago na segunda são jogos pra vocês conhecerem, pra vocês verem como é, pra eu dar uma jogada, pra vocês entenderem como é o jogo. Então, como eu falei no início, deixa aqui seu like, curte aí, compartilha, as minhas redes sociais continuam aqui, assistam aí os outros vídeos recomendados que vão estar no final do vídeo. Valeu, eu sou o Dan, fui! Holy.